Hello guys! I'm teacher Sofia from Skylimit Idiomas e hoje a teacher vai aprender a fazer slime. What do we need? Nós vamos precisar de glue, shaving cream, food coloring, e eu escolhi blue e red, mas vocês podem escolher a color que vocês quiserem, e borax or boric water. Of course, e também a gente precisa de bowls. 2 bowls. Let's do this. First step, put the glue in a bowl. Half a cup. The glue is in the bowl. Now, we're going to add the food coloring. Yes! E a que eu vou botar primeiro vai ser a blue. E agora, nós vamos colocar o shaving cream. O shaving cream, guys, é mais ou menos a quantidade que a gente colocou de glue. Shaving cream, put in the bowl. Mix. Olha, guys, que lindo tá ficando, já tá ficando blue. Vamos ver que ele já tá ficando fluffy. Mix. Pra gente ativar o nosso slime, o nosso blue slime, we need to put the borax. E a gente vai colocando, guys, o borax little by little. É bem pouquinho o borax, or the boric water. E aí o nosso slime vai ativar. Vamos colocar um pouquinho mais de borax. Let's put a little bit more. E vai colocando. Tá vendo que ele já tá ficando, ó. Mix. Let's put more. Vamos colocar mais de o nosso borax. Então agora, I'm going to use my hands. Guys, não deu certo. Esse slime não tá certo. It's not correct. Hello, guys! E hoje a teacher vai aprender a fazer slime. I wanna see, eu só quero ver o que isso vai dar. First step, put the glue in the bowl. The quantity you want, a quantidade que vocês quiserem. E shaving cream. Food coloring. Ó, a gente pegou red. Vocês podem colocar quanto vocês quiserem, guys. Food coloring. Now, let's mix. Olha que lindo que está ficando a nossa slime. Now, guys, para ela ficar com um cheirinho gostoso, we're going to get the softener. Bota só um pouquinho. A little bit of softener. Mix. A gente vai acrescentar o baking soda, guys. A baking soda é que nem um sal. A gente só vai colocar um pouquinho. The borax to activate our slime. A little bit. Vai colocando um pouquinho. Hello, guys! Meu Deus, vou chorar. Eu vou chorar, pessoal! Guys, I don't know what I did wrong. Eu não sei o que eu fiz de errado, mas a minha slime não ficou fluffy. Ela ficou fluffy demais, ela ficou muito mole. A teacher não sabe fazer, então a teacher lança o desafio para os meus alunos.
que puderem e que sabem fazer slime virem me ajudar, porque a me dar um tutorial de como fazer slime, porque a teacher Sofia não conseguiu, então é fail. Guys, nos vídeos parece ser tão fácil fazer slime, ó. I was mixing, eu tava batendo, mixing, and it didn't work. Não deu certo. Fiquei muito triste, porque nos vídeos parece muito easy, muito fácil, e não é. Então, I need help, eu preciso de ajuda pra fazer o slime. Só pra desabafar mesmo, minha tristeza em guardar as coisas, que não deu certo, minha slime. Não deu certo, 3 vezes a mão. Uma vez era blue, outra vez era red. Hashtag chateada.